Hi, my name is Manuela Geraissati. I'm 17 years old and I'm from Brazil. My goal is to go to an American university where I will play tennis and continue my studies. Today, I will show you a little bit of my game. I hope you enjoy the video. That. Go. Boa. Nossa. Pelo menos deu 15. Boa. 30. 30 trocas. Fazer um vídeo assim, ó. O Henrique Metzger tá fazendo um vídeo também. Foi gravado aqui, ó. Ah. Ah, não sei se
eu faço com vocês. Pode dar. Como é que vocês dois tiverem que pensar? Isso ficou uma bosta, velho. Eu entendi o... Não vou ler o livro assim, né? Já tá mais perto, tá fazendo mais. Afunda aí, Manu.